Então, meus amigos, na sequência, uma outra forma de apresentação do bruxismo é o bruxismo em vigília, aquelas contrações que você faz na musculatura da mastigação quando você está acordado. Isso é muito comum nas situações de estresse, de enfrentamento. E aqui entra então estes conceitos mais atuais, ou seja, não é necessário o contato dentário, não necessariamente você vai estar fazendo o apertamento, o contato dentário para que esse bruxismo se apresente. Muitas vezes o paciente faz a contração destes músculos ou faz a movimentação indesejável da mandíbula, utilizando esse sistema de forma não funcional, ou seja, numa atividade que ela não tem função. E aí, com o passar do tempo, acontecem todos os prejuízos relacionados a essas atividades não funcionais. Então, aqui, uma outra forma de pensar, uma outra abordagem que vai ser mais específica, mais focada no comportamento emocional, é o bruxismo em vigília. Também existem abordagens aí novas, modernas, para o controle desta forma de apresentação também. Então, o bruxismo do sono a gente já conheceu e agora o bruxismo que você faz acordado também. Até o próximo.